Oi, gente, graça e paz, sejam bem-vindos a mais um programa Diário de uma Pastora. E hoje nós vamos falar sobre pastora e a vida real. Sim, gente, nós temos uma vida de verdade, vida real. Somos carne e osso, independente da idade. E muitas pessoas têm pedido para eu falar sobre o meu chamado. Quando eu pergunto, gente, vocês querem ouvir sobre o quê? As pessoas mandam, fala sobre o seu chamado, fala sobre o seu marido, fala do seu casamento, fala como é ser filha de pastor. O que mais me pedem é para falar sobre o meu chamado, a vida de pastora, o que eu acho disso. E depois pedem muitas coisas com meu marido, que isso daí é uma outra hora. Vamos ainda conversar muito sobre o meu casamento. Mas hoje nós vamos falar da minha vida como pastora. Porque não existe diferença da vida da Larissa como pessoa e da vida da Larissa pastora. Na verdade, tudo se encaixa, porque hoje eu já não posso mais ter uma vida comum. Eu tenho que ser a pastora Larissa, independente com quem eu estou, independente de onde eu estou. O único lugar que eu sou realmente Larissa é minha casa com meu esposo, minha casa com os meus pais, com os meus irmãos, que conhecem a minha essência. Mas em todo tempo eu tenho que vigiar muito as coisas que eu faço, as coisas que eu digo. Eu tenho que renunciar muito, abrir mão de muitas vontades. Você tem que entender que o fato de eu ser pastora, eu não deixo de ter 26 anos de idade. Hoje eu tenho 26 anos de idade, eu sou muito jovem. Casei sim, muito jovem. E tudo isso implicou em muita coisa na minha vida. Como ter que abrir mão mesmo de uma juventude normal. Sempre tive, com certeza, curiosidade de conhecer o mundo. Meu Deus, o filho do apóstolo. Sim, gente, assim como você. Tive curiosidade de conhecer o mundo. Não conheci muito bem, né? Não deu para dar uma passeada longa por lá. Para vocês terem uma ideia, uma curiosidade aqui sobre mim. Eu nunca fui numa boate. Nunca entrei numa boate. Balada jump, o máximo que eu conheço. Gente, eu vou contar uma história pra vocês. Não sai daqui, pelo amor de Deus. Não pode sair daqui essa história. Quando eu casei, né? Quer dizer, quando eu tava planejando meu casamento, eu fui passar a minha lua de mel na Califórnia. E aí, Califórnia, Hollywood e tal. E eu tinha combinado com meu noivo na época que a gente ia numa boate, porque eu nunca tinha ido numa boate. Se eu fosse numa boate aqui em Manaus ou qualquer lugar do Brasil, eu era capaz de estar na boate, a pessoa virar, graça e paz, Larissa, tudo bem? Teu pai sabe que você tá por aqui? Então eu tinha combinado com ele que a gente ia numa boate chique de Hollywood, porque eu queria saber como era uma boate. Aí ele me disse, ah, não tem nada demais, vai ter os mesmos demônios ou até piores, né? Mas enfim, eu disse pra ele que eu queria ir, perguntei ele, tu me leva? Ele disse, ah, eu te levo, se você quiser. Eu disse, tá, a gente vai numa bem chique, bem arrumada. Aí, casei. No dia do meu casamento, eu fui o dia da pastora. E o meu sonho de novo, boate. Ai, como eu tenho raiva, meu Deus do céu. E o meu sonho de ir numa boate foi por água abaixo, tipo, total. Quando eu cheguei no hotel, no dia que eu fui um dia da pastora, que foi o dia do meu casamento, né? Aí lá vem o meu marido e digo, agora não, meu querido. Agora nós vamos orar porque nós somos pastores. Vamos primeiro pra varanda agradecer a Deus pelos grandes feitos. Depois a gente faz alguma coisa. Ai, que ridículo. Então, assim, eu nunca tive uma vida mesmo pelo mundo assim afora. Mas isso não quer dizer que eu não tive vontade de conhecer. Só que eu sempre tive certeza do meu chamado, então isso sempre me segurou muito e muita coisa que eu queria fazer na minha vida como pessoa mesmo. Não era porque eu era filha do apóstolo, é porque eu tinha certeza que Deus tinha um chamado para minha vida. Tentei fugir muitas vezes do meu chamado, que é
possível. Eu quero te dizer que se você tem um chamado e você sabe que você tem um chamado, não fique correndo, porque Deus vai lhe pegar. É impossível a gente correr do chamado. E na Bíblia fala que aquele que começou a boa obra em nossas vidas, ele há de aperfeiçoar até a vinda de Cristo Jesus. Então isso está escrito lá em Filipenses 1:6. O que isso diz? Que o Senhor, ele tem nos aperfeiçoado a cada dia. Ele vai te aperfeiçoar, ele tem me aperfeiçoado até a volta de Cristo Jesus. Nós não somos pessoas perfeitas. Mas quando nós temos um chamado, nós temos a acreditar que o Senhor, ele nos capacita e que ele vai nos moldando dia após dia. Né? Ser pastora não quer dizer ser uma pessoa perfeita, muito pelo contrário. Nós somos pessoas que nós temos que todos os dias trabalhar na nossa vida para ser uma referência para a vida de outras pessoas. Muita coisa, gente, como eu já disse, eu me privo de fazer porque eu sou uma mulher de Deus, porque eu sou uma pastora. Muitas coisas, às vezes, eu não quero fazer e eu tenho que fazer porque eu tenho obrigações como pastora. A diferença de uma jovem comum, que tem uma profissão comum, e uma jovem pastora, são as responsabilidades. Ambas têm responsabilidades, porém nós temos responsabilidades em âmbitos diferentes, em funções diferentes. Eu tenho muita responsabilidade com as vidas, eu lido muito com vidas, com tudo aquilo que eu falo, aquilo que vai edificar a vida das pessoas. Eu tenho que tomar muito cuidado com aquilo que sai da minha boca, até pela palavra profética que nós temos. Nós temos que ter cuidado como homens e mulheres de Deus, profetas dessa nação, dessa geração, com aquilo que nós decretamos. Então, ser pastora, na verdade, é lidar sempre com muita delicadeza com as coisas. Porque, olha, eu sou pastora, eu sou esposa, eu sou amiga, eu sou discipuladora, eu sou irmã, eu sou filha, eu sou Larissa, eu sou tudo em um conjunto. Sou uma Larissa chata, ilegal, legal e chata. Sou uma Larissa que muitas vezes as pessoas, quando conhecem, dizem: ai, pastora, eu tenho que lhe pedir perdão porque eu achava que a senhora era tão metida, e a senhora nem é tão metida assim. Sonho que eu ouvi também pessoas que dizem: ah, eu não gosto da Larissa, da pastora Larissa, porque ela é chata. Então, de tudo você ouve, as pessoas interpretam as coisas como elas querem, mas eu, como pastora, pastora Larissa, eu tenho que ter a consciência daquilo que eu tenho que passar para as pessoas. Então, muitas vezes, aceitar o seu chamado não é fácil, né? É complicado na sua juventude você ter que abrir mão das coisas, você ter que renunciar às coisas. Mas é muito gratificante quando você começa a experimentar o sobrenatural de Deus. Então, tudo aquilo que Deus tem feito na minha vida e através da minha vida me dá forças a cada dia para continuar e pagar um preço. Porque ser pastor é isso, é pagar um preço pela diferença da juventude, é pagar um preço para que as pessoas sejam edificadas através da sua vida, para que a unção de Deus esteja sobre a sua vida. Então, se você canta, se você dança, se tudo isso é o teu chamado e você se vê realizado fazendo isso, não desista, que o Senhor não desiste de nós. Muitas vezes a gente é pego pensando super besteiras, né? Quem aqui nunca pensou besteira que atire a primeira pedra? Mas não atirei no computador não, que vai quebrar. Comentário ridículo. Que atire mesmo aí a primeira pedra. Não tem como, a gente pensa besteira, às vezes a gente pensa em desistir de tudo, às vezes a gente pensa em largar tudo, porque eu não quero mais essa vida, porque é muita responsabilidade. As pessoas muitas vezes confundem, achando que pastores, eles não têm que ter vida. Gente, nós temos uma vida, sabe? Nós temos coisas, nós temos que comprar coisas, a gente se veste assim como você se veste. A gente tem que ter carro para se locomover, assim como você também tem que ter carro. Então, muitas vezes as pessoas vão nas nossas redes sociais e elas nos xingam, e elas abusam mesmo assim das palavras, e depois elas não querem nem sequer ser bloqueadas, né? Vão reclamar depois se são bloqueadas. Mas as pessoas, elas não têm pudor daquilo que elas falam da gente. Nós somos homens e mulheres de Deus
que realmente têm sido levantados nessa geração, os pastores jovens, eu quero dizer, como um todo, né? Mas assim, cuidado com as suas palavras, com aquilo que você julga, com aquilo que você diz. Nós somos ungidos do Senhor e eu creio que você também é ungido do Senhor. Assim como eu não tenho o direito de ir nas suas redes sociais e falar aquilo que me der na telha, aquilo, independente daquilo que eu acho, daquilo que eu não acho. Eu acho que muitas vezes a gente não tem que expressar as coisas para as pessoas. Então, assim, ser filha de pastor, como as pessoas têm me perguntado, ser filha de pastor te fez ser pastora? Não. O que me fez ser uma pastora foi o chamado que Deus tinha para minha vida. Assim como eu já falei várias vezes em vários lugares, no dia 16 de novembro de 2001, Deus falou comigo, e eu tinha apenas 11 anos de idade, que Ele me daria um ministério muito grande com a juventude brasileira e das nações da terra, e que eu teria uma unção, né, maior que a do meu pai, enfim. Então, assim, tudo isso, muitas vezes, eu me pego assim pensando, meu Deus, é muita responsabilidade, como que eu vou cuidar de um rebanho tão grande? Então, hoje nós temos um trabalho através do projeto Jump, eu e meu esposo, a gente viaja ao Brasil, vamos em várias nações da terra, graças a Deus, Deus tem nos levantado, e nós temos ministrado para juventudes, a gente tem tangido mesmo aí, juntamente com uma equipe, o projeto. E é muito bom aquilo que eu faço. É muito bom você viajar toda semana. É muito bom você estar nos lugares, as pessoas te reconhecerem como líder. É muito bom você conseguir ter uma conexão com a liderança de outros estados. Então, assim, nós temos também um ministério local. Eu tenho um ministério local. Eu tenho discípulas. Eu tenho minha equipe de 12, né? E muitas vezes as pessoas acham que a gente não faz nada da vida. A gente faz. Ser pastor dá muito trabalho. Lidar com vidas dá muito trabalho. O celular toca o tempo todo. Pessoas que querem conselho o tempo todo, né? Pessoas que às vezes você nem imagina. Pessoas que você nem conhece até. Elas lhe procuram, lhe pedindo ajuda. Nas minhas redes sociais, muitas pessoas me pedem conselhos, aconselhamentos. E eu tô ali dando, disponível. Por quê? Porque eu sou uma pastora. Porque Deus me chamou para isso. Mas se você não tiver convicção do seu chamado, você não aguenta. Porque é um peso muito grande, né? Não é porque eu sou a filha do apóstolo René e a filha da apóstola Ana Marita que eu tenho um chamado. Não, eu acredito que eu sou sucessora do ministério deles. Eu acredito nisso. Que eles me geraram, me forjaram para isso. Na Bíblia fala lá em Provérbios, ensina a criança no caminho em que deve andar, pois quando ela envelhecer, jamais se desviará. Mas eu poderia ter decidido ser uma médica, poderia ter decidido ser engenheira, ser advogada, ser professora, sabe Deus o quê? Poderia, com toda certeza. Mas a partir do momento que eu tive a convicção do meu chamado, por muitas vezes eu tentei fugir, como eu falei para vocês, mas Deus sempre deu um jeito de me trazer de volta. Para quem não sabe, eu fui ungida pastora no dia 18 de junho de 2012, no dia do meu casamento. E aí o meu pai termina o casamento, né? Ah, eu os deparo, marido e mulher, agora a igreja tem um presente para dar para vocês, gente. Por Deus, eu pensava que eu podia ganhar até R$1 milhão ali. Isso muitas pessoas vão dizer que é ostentação, né? Mas é verdade. Eu pude imaginar até R$1 milhão, meu Deus. Eu nunca imaginei que meu pai fosse um dia a gente pastor. Quando meu pai pegou na nossa mão, que ele disse, essa noite nós vamos ungir vocês pastores, eu fiquei desesperado, dizia, não, não, meu Deus, gente, eu só tinha 23 anos de idade. E aí, eu dizia, não, não, mas eu não podia, né? E contra Deus, contra tudo que Deus queria pra minha vida, mas eu lutei naquele momento. E aí eu meio que fiquei mais ou menos na unção e mais ou menos no desespero, né? Fui ungida pastora. No momento que meu pai jogou o óleo na minha cabeça, gente, eu estava vestida de noiva. Primeiro que acabou com o meu penteado. Segundo que manchou meu vestido. Aí aparece no DVD do casamento. Eu tô com um papelzinho na mão, né? Aí quando eu tô assim, de cabeça baixa, que ele me unge, que cai no meu vestido, eu limpo e faço. Olha o meu apóstolo Joyce com uma cara assim de, não acredito que manchou meu vestido de novo.
Tá manchada até hoje. Não saindo. Mas enfim, a marca da unção de Deus daquele dia. Tô triste não, já. Passou 3 anos e meio. Mas se alguém pensar um produto que tira, manda aí nos comentários pra mim, por favor. Então, a Larissa. Larissa e Larissa Pastora. Quando eu fui ungida pastora, eu não mudei a minha personalidade, eu não deixei de ser quem eu sou. É, a gente vai se aperfeiçoando, vai amadurecendo, vai trabalhando mais em algumas coisas, mas assim, quem me conhece na minha intimidade sabe as minhas manias, sabe os meus defeitos, sabe que tem coisas que eu nunca mudei. Pela misericórdia do Senhor eu vou mudar, outras eu sei que não vou mudar. Muitas qualidades, as pessoas que convivem comigo, elas conhecem. Quando as pessoas te conhecem só na igreja, ou só através das redes sociais e tudo, elas começam a criar uma Larissa na mente deles, sabe? Então, assim, as redes sociais, elas mostram um pouco de quem você é, mas não a sua essência completa, sabe? É isso que acontece comigo, com as minhas discípulas, elas caminham perto de mim, e aí elas vão conhecendo a, não só a pastora Larissa, mas a Larissa de verdade. A Larissa que às vezes tá chateada com o pastor Elcio. Então na reunião de célula tô meio bicudinha. A Larissa que, né, muitas vezes briga com elas de uma maneira não muito legal. E aí vai lá e pede perdão. Porque o importante é sempre você ter um relacionamento com as pessoas, que você mostre quem você é de verdade, e se você errar, você saber se redimir com as pessoas. Então, assim, as pessoas elas caminham com a gente porque elas nos amam mesmo. E eu acho que o importante quando você é pastor, quando você é líder de alguém, é você mesmo mostrar quem você é e deixar que as pessoas elas te conheçam de verdade para que elas amem você por quem você é. Não por uma capa que você vai colocar de perfeição. Porque, olha, eu não sou perfeita. Como eu já disse, tenho muitos defeitos. E, assim, tem vezes, gente, que eu acordo que eu não quero ver a cara de ninguém, que eu não quero falar com ninguém. Tem vezes que eu não quero vir para a igreja, mas eu tenho que vir por causa das minhas responsabilidades. Então, quando você tem um chamado, você tem que estar ciente de que você não pode ser você o tempo inteiro. Você tem que ser alguém além daquilo que você realmente é, justamente para cumprir o seu chamado. Falei igual a Dilma agora. Ninguém entendeu nada. E aí as pessoas, né, muitas vezes elas não entendem quando você tá chateada, quando você não quer ver a cara delas. Olha, gente, hoje não tô afim de ver a cara de ninguém. Eu não posso falar isso. Porque eu sou pastora, não posso chegar e falar assim, alguém chega na minha casa e eu dizer, olha, hoje eu não tô afim de dar gabinete, porque eu estou mal. Eu não posso estar mal, eu tenho que estar sempre bem. Por quê? Porque eu lido com vidas, então eu tenho que deixar de lado algumas emoções próprias para eu poder lidar com essas vidas. Então, assim, ainda vou fazer um programa sobre mim mesmo para vocês me conhecerem melhor, o que eu gosto, o que eu não gosto. Mas, assim, eu continuo sendo uma jovem de 26 anos, pastora, casada, que tem muita responsabilidade nessa geração. Eu continuo sendo aquela pessoa que paga um preço pelo avivamento da minha nação e dessa geração. Mas eu continuo também tendo as minhas emoções de jovem de 26 anos. Continuo tendo as minhas sensações e percepções, as minhas ilusões deste mundo, meus romantismos. Eu continuo com os meus sonhos. É, eu não mudei nisso. Mas independente da Larissa pessoa, eu tento sempre seguir o modelo e o exemplo que é Jesus e estar sempre focada nele e renunciando cada dia à minha carne para eu viver mais do Espírito, sabe? A gente tem que fazer mesmo a diferença nessa geração. Eu acho que eu ser uma pastora com 26 anos, eu sou uma diferença, porque eu chego nos lugares aí as pessoas perguntam, ah, o que você faz da vida? Eu sou pastora. Hã? Com essa cara, com essa roupa, não parece. Então, assim, muitas vezes eu vejo assim que as pessoas elas cobram uma imagem de pastora diferente, sabe?
saião lá no pé, um coque, uma cara com menos maquiagem. Mas assim, gente, eu sou assim, eu gosto de me vestir bem, eu gosto de estar sempre maquiada. Eu gosto de usar mega no meu cabelo, daqui a pouco eu enjoo do mega, eu tiro mega, eu tô sempre mudando a cor do meu cabelo. Porque eu sou uma pessoa normal, porque sou assim, como você, tenho vontades próprias também. Às vezes eu acho um saco ter que fazer algumas coisas, ter que fazer média com as pessoas. Mas é assim, tem que fazer, às vezes a gente tem que abrir mão de algumas coisas, sabe? E pelo bem da sua vida, do seu chamado, pelo bem do seu ministério, pelo bem-estar da sua família, pelo bem do ministério da sua família. E às vezes as pessoas nos confundem com um ser de outro mundo, mas realmente, né? Nós estamos desse mundo, mas nós não somos desse mundo. Somos pessoas mesmo que vivem meio sobrenatural. E eu gosto disso. Eu gosto de ter unção. Eu gosto que o inferno tenha medo de mim. Eu acho que isso nos dá força, sabe, para vencer o inimigo a cada dia. E o meu chamado, ele tem ampliado a minha visão cada dia mais. Eu cresci pelos princípios da palavra, né? Eu fui criada dentro da igreja, mas depois que eu me transformei assim mesmo para uma mulher de Deus, porque isso é uma decisão própria, depois que houve essa transformação da minha vida e depois que eu vi o quanto Deus podia me usar e me levantar mesmo, sabe, as coisas foram mudando assim naturalmente. Você vai querendo mais, você vai tendo mais sede pelo poder de Deus, pela unção. E eu acho que é isso, assim, na questão de chamado, é ampliar a visão. É, quando você tem um chamado, essa visão é ampliada, independente do ambiente que você foi criado, entendeu? Não é porque eu sou filha de pastor e você é filha de médico que a sua visão não tem que ser ampliada, né? A gente tem sempre que estar preparado para o novo de Deus e seguir o alvo que é Cristo, independente das nossas vontades pessoais, independente das nossas diferenças. É a gente focar em Deus, focar em Cristo, que é realmente o nosso alvo, e nos submeter à vontade dele. Às vezes é difícil, porque é um não que ele nos dá, mas a vontade dele é sempre boa, perfeita e agradável. Então não fuja do seu chamado, querido, não vai adiantar. Como eu disse, Deus vai te trazer de volta. E às vezes esse caminho de volta é bem doloroso, né? É chato muitas vezes a gente ter que... É como se a minha vida, ela fosse assim, uma satisfação eterna para as pessoas, sabe? Às vezes eu tô conversando com meu marido e ele fala isso: amor, parece que a nossa vida é sempre uma satisfação para as pessoas. E é verdade, nossa vida, ela tem que ser de fato, às vezes, uma satisfação para uma sociedade. Ela tem que ser uma referência para uma sociedade, né? Às vezes eu quero sair toda largada para ir para os lugares e tudo. Não posso, por quê? Porque eu tenho uma imagem a zelar, mesmo de pastora, sou uma figura pública. Então, assim, muitas vezes nós somos até pegos de surpresa em algumas situações que não são das mais agradáveis, e aí você quer bater de frente com aquela situação, mas aí você lembra que você não pode. Tô no trânsito, eu me estresso, não posso xingar, sou crente, sou mulher de Deus, cara, sou pastora, entendeu? Então, assim, tenho que me estressar tranquilo. Bora, meu amigo! Não posso falar nada além disso. Então, assim, você tem que mesmo renunciar a sua carne a cada dia. Matar mesmo a sua carne para você ser um pastor de sucesso, pastor de êxito. Então, fica a dica para você. Se você tem um chamado e você quer ter a certeza do seu chamado, pague um preço, ouça mais aquilo que Deus está lhe dizendo, o que as pessoas falam para você também é muito importante. Não tô falando de coisas negativas, eu tô falando relacionadas ao seu chamado, ao seu ministério, porque muitas vezes nós estamos com dúvidas e Deus manda as confirmações através de pessoas e nós não queremos ouvir. Então eu vejo, porque muitas vezes eu tô assim um pouco desistida e vem alguém e me dá uma palavra de ânimo. Então hoje eu quero te animar, eu quero te dar essa palavra de ânimo e dizer que você é capaz de cumprir o seu chamado. Eu quero te dar essa palavra de ânimo para te dizer que você vai ser um líder de excelência, um pastor de êxito,
seja um líder de louvor, um cantor, bailarino na igreja, bailarina, não sei o que você quer fazer, não sei se Deus lhe chamou para fazer missões, mas eu quero te dizer que você vai ser o melhor, aonde ele lhe colocar, porque Deus, ele sempre tem o melhor para as nossas vidas. E foca sempre que o melhor dele está sempre por vir e que a vontade dele é perfeita. Mas você tem que estar ciente de que vão haver muitas renúncias, muita dor. Mas, porém, aquilo que Deus nos dá de bênção, de unção e de retorno é muito maior do que qualquer renúncia. Não existe grande ministério sem grandes renúncias por trás. Então, se você quer ter um grande ministério, um ministério de êxito, você tem que estar pronto para renunciar e abrir mão de muita coisa, coisas às vezes que você nem imagina. Beijo no coração. Fique com Deus e eu prometo que eu vou falar um pouco mais sobre mim, Larissa, sem ser pastora. Mas como vocês me pediram para eu falar um pouco do meu chamado, ainda vamos entrar mais em assuntos aí do meu chamado, do seu chamado, do chamado da minha família. Mas por hoje é só, pessoal. Deus abençoe. Beijo no coração. Graças a Deus.